Olá pessoal, meu nome é Michele Brito e essa é a 11ª videoaula da playlist onde eu estou ensinando passo a passo de como construir um blog utilizando o Spring Boot. Bom, na última videoaula então, a gente já criou o nosso formulário para receber o um novo post. A gente já fez alguns testes, aqui no caso eu inseri esse teste post 1 e deu tudo certo, tá tudo ok. Nessa videoaula, então, a gente vai inserir essas mensagens de validação aqui na tela e também a gente vai inserir um formatador de texto aqui dentro do nosso text area, para que a gente possa, então, formatar o nosso texto, alterar a fonte, mudar a cor, mudar o tamanho da fonte, entre outras coisas. Bom, então vamos começar. A primeira coisa que a gente vai fazer é vir aqui no nosso Code Blog Controller. No nosso método save post. Bom, aqui a gente definiu que quando houver algum erro de validação utilizando o @valid, né? Quando for detectado algum erro de validação no nosso post que a gente está recebendo aqui por nessa requisição, né, via método HTTP post, ele vai cair dentro aqui desse if e ele vai ser redirecionado para new post, ou seja, o formulário em branco para ser preenchido novamente. Só que o usuário, ele não vai saber o que que está acontecendo. Para ele, ele vai achar que foi salvo ou não foi salvo, porque não teve nenhuma mensagem avisando o que que aconteceu. Então, nesse caso, a primeira coisa que a gente vai fazer vai ser inserir uma mensagem para quando acontecer esse tipo de erro. Então, a gente vai utilizar essa classe Redirect Attributes. Vamos utilizar o método add flash attribute, cadê? Add flash attribute, onde a gente vai passar uma string e também a mensagem, o parâmetro, né, e a mensagem. Então aqui eu vou dizer que sempre que for chamado mensagem na nossa view, eu vou passar a seguinte informação: verifique se os campos obrigatórios foram preenchidos. Bom, então a gente vai renderizar essa mensagem na nossa view. Sempre que houver algum erro, e essa mensagem aqui vai ficar disponível para o usuário. Bom, então a próxima coisa que a gente tem que fazer é criar um arquivo HTML onde a gente vai inserir essa validação. Então, eu vou vir aqui em Templates, New File. mensagemvalidação.html. Bom, então eu criei esse novo arquivo. E para não ficar o um vídeo muito longo, eu já vou colar aqui todas as tags, essa estrutura do HTML para inserir então essa mensagem de validação. Então aqui em cima eu tenho o doctype HTML, né? Abri a tag HTML, definir o timeleaf aqui como TH, como a gente já havia feito nos demais layouts. Aqui dentro de head não precisa colocar nada. E aqui dentro de body, então, eu criei uma div. Dentro dessa div, eu utilizei as classes do Bootstrap de alerta para ficar vermelhinho. A rule eu também utilizei de alerta. E aqui dentro, então, eu criei essa condição utilizando o timeleaf. Então, eu utilizo th2.if, ou seja, quando for encontrado algum tipo de erro, essa mensagem, então, que é o que a gente determinou aqui dentro do controller, vai ser exibida. Então, eu defino not strings.isEmpty e eu passo a mensagem. Então, aqui dentro, eu abri um span th. Dois pontos text e passei a mensagem para ser renderizada aqui dentro deste span. Bom, agora que a gente já tem definido a nossa mensagem de validação, a gente precisa incorporar esse HTML dentro do nosso form. E como que a gente faz isso? Então eu vou vir aqui dentro do form,
Aqui, antes de começar o nosso form, o nosso formulário, eu vou dar um enter aqui e vou colar este TH block. O que que significa este TH block? Eu estou determinando que eu vou incluir um HTML à parte. Então, aqui eu utilizo o TH block e abro e fecho essa tag. E aqui dentro eu coloco o TH include. Include o quê? Mensagem validação, que está dentro do mesmo pacote de templates. Olha, mensagem validação. Se por acaso eu tivesse criado um diretório apenas para as mensagens de validação, aqui eu teria que colocar, por exemplo, mensagens barra mensagem validação, porque aí você tem que passar o caminho inteiro para que ele ache então este arquivo HTML. Então agora a gente já incluiu essa mensagem. Agora então eu vou parar a nossa aplicação, inicializar ela com essa alteração e a gente vai fazer um teste. Eu vou inserir um post, vou esquecer do título e vamos ver a mensagem que a gente vai obter. Bom, então a aplicação já subiu. Agora eu vou vir aqui no browser, vou atualizar a página e agora eu vou tentar inserir um novo post, deixando o título em branco. Então, vou passar aqui só o autor e simular aqui um pequeno texto. Vamos tentar salvar agora este post. E olhem só, como eu deixei o título em branco, agora ele já me mostrou a mensagem. Então, agora eu sei que o post não foi salvo porque eu não preenchi algum dos campos obrigatórios. Então, verifique se os campos obrigatórios foram preenchidos. Certo? Então, a nossa mensagem de validação já está aparecendo. Agora, a próxima coisa que eu vou mostrar para vocês é como inserir então essa formatação no text area. Então, a primeira coisa que vamos fazer é voltar aqui no nosso post form. E aqui no head, a gente já tem aqui os links dos ícones e do Bootstrap. E aqui embaixo, eu vou colocar mais alguns links e scripts, que são do jQuery e também desse Summer Note, que vai ser então essa biblioteca que a gente vai utilizar para então conseguir formatar o nosso texto. São cinco linhas aqui. Vocês podem ficar tranquilos que eu vou colocar esses scripts aqui na descrição desse vídeo para que vocês possam copiar certinho e inserir no HTML de vocês. Bom, mas o que que é esse Summer Note? Como que ele funciona? Que jeito que ele é? Um exemplo. Então, se a gente vier aqui no Google, summernote.org, a gente entra aqui na página desse Summer Note. Então, esse é o exemplo que a gente vai ter dentro do nosso blog. Então, a gente pode escrever aqui, por exemplo, deixar em negrito, colocar cor na fonte, alterar a fonte, entre outras coisas. Então, se vocês quiserem conferir, quiser ver exemplos ou também mais detalhado, né, sobre esse Summer Note, é só vocês entrarem então aqui nesse site. Bom, agora, então, continuando aqui no código, né, no nosso HTML, para esse Summer Note funcionar, a gente vai precisar inserir um script. Só que aqui ao final do body, depois da section. Então, para ficar um pouco mais fácil, eu já deixei esse script aqui, JavaScript, já pronto, onde a gente está definindo o Summer Note. Esse Summer Note, então, eu vou passar ele como um ID dentro do nosso text area para que a gente consiga, então, utilizar ele. Ponto Summer Note, eu passo, então, placeholder, que vai ser texto asterisco. E aqui eu coloco algumas informações de tamanho, de dimensionamento. Mas se vocês quiserem personalizar do jeito de vocês, é só vocês virem aqui no site e seguir a documentação. O nosso então vai ficar a princípio assim. E aqui dentro então de text area, eu vou inserir um ID. E esse ID vai se chamar então, né, Summer Note, como está definido aqui embaixo no nosso script. Bom, agora que a gente já inseriu, eu vou então executar a nossa aplicação com essas alterações e ver se a gente já vai conseguir ter esse formatador aqui dentro do nosso blog.
Então, agora eu vou atualizar a página de formulário para ver como que vai ficar o nosso novo formulário. Então, olhem só. Agora sim, agora a gente já consegue fazer um post bem mais elaborado, bem melhor, com recursos, né, onde a gente vai poder destacar palavras, alterar a fonte, colocar negrito, sublinhado, inserir listas e entre outras coisas. Então aqui depois vocês podem dar uma olhada, olha só, se eu quiser alterar a cor da fonte, a fonte, inserir links, imagens, entre outras coisas. Então agora sim a gente vai conseguir já fazer um texto bem mais legal e bem mais robusto, né? Vai ficar uma coisa um pouco mais profissional. Agora eu vou então inserir um novo teste, post 2, autor Michele Brito. E aqui o texto testando o Summer Note no My Code Blog. E aqui eu vou destacar, só para fazer um exemplo bem simples, My Code Blog, Summer Note, negrito, testando sublinhado. Agora eu vou salvar com essas alterações. Então vamos publicar este post. E olhem só, nosso teste post 2. Se eu entrar aqui, eu já tenho o nosso texto com as alterações, com a formatação que eu defini. Então, pessoal, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Vejo vocês na próxima videoaula. Até mais!